Vai cair, mozinho. Fica aí. Posso mexer, mozinho? Cadê, amor? Abraço, bichinho. Ah, sim, fica melhor. Senta no colinho do papai. Tirou assim já? O quê? Tem muito reflexo no meu óculos? Não. Se tiver, eu tiro ele. Vem pra cá, mano. Não sei do que. Mas vem pra cá. Não, você vem vindo pra cá. Calma aí. Okay. Quer que eu vá mais pra frente aqui? Assim? É. Assim, eu acho, né? Aham.
Ajeita aí, mozinho. Então fica lá do outro lado, né? Sai, sai, isso aqui é da porta. Mas eu tenho que baixar a mão pra tirar foto? Calma. Mas então estamos aqui, ó. O Pai Noel tá aqui, ó. Que lindo. Que linda a casa do Papai Noel. Vem. Achei que tá tirando foto. Ai, que lindo que tá. Não, eu tô surpresa dos gnomos, você viu, Fê? Os gnomos? Uhum. Os carinhos cansados. Natal de 2023 aqui, ó. Opa! Trazendo.